E meus tocos aí. Isso, vamos tentar. Eu vou fazer um teste com você. Barulho pelo jeito. É, deixa eu tirar aqui para ver se melhora. Pera aí. Vê se melhorou. Melhorou, acabou o barulho. Melhorou? Melhorou. Não, tranquilo. Eu vou falar então seu fone, só que o vídeo tá travando um pouco. Para mim aqui tá ok. Deixa eu só ligar a luz aqui de novo, só um minutinho. Beleza, então. Agora filmou o corpo vídeo. E tá certo? Agora dá, vamos começar, né? O pessoal tá aguardando. Pois é, o pessoal tá agoniado aqui já. E aí, como é que tá? Cansando muito? Rapaz, pode começar. Vamos lá. Cansou muito já? Pegou um bronze, pegou uma cor? Já, moço, eu tô aqui, amanhã de volta. Amanhã tem que voltar que começa o batidão de novo. Pode parar não, né? Tem que continuar vendendo. Se não vender, não paga as contas. O boleto tá lá esperando. É verdade. O boleto não para, né? Isso. Pois é, Sérgio, um prazer muito grande a gente fazer essa primeira de muitas. O áudio tá belezinha? Tá escutando bem? Sim. Mas deu ruim aqui. Então, a primeira de muitas live aí, se Deus quiser. Com certeza. E para mim é um prazer ter você aqui no meu escritório, né? Da forma virtual. Isso, tamo aí, de forma virtual, mas tamo junto aí. É um cara que eu acho bastante sua forma de trabalhar, sua forma de conduzir o mercado imobiliário, sua forma de conduzir com o cliente, sua forma de conduzir com os parceiros também, seu profissionalismo, seu conhecimento, sua inteligência e a sua forma em todos os sentidos. Então, para mim, é uma pessoa que eu trago do meu lado como parceiro mesmo. E olha que são poucos, são parceiros meus mesmo, eu tenho um deles. Ah, com certeza. Não, e você, claro, quando a gente começou, praticamente começou junto, né, no escritório lá, aí depois você seguiu e montou a Rosa, né, e tá aí o sucesso que tá hoje aí vendendo. Igual eu falo, hoje eu sou seu fã, que eu fico olhando e falo, rapaz, o bicho evoluiu demais. Daquele tempo pra cá, o rapaz, agora é eu que tô aprendendo contigo agora. É, mas é assim, é a troca de experiência, né? A gente evolui numa parte, tá em outra, e a gente vai melhorando o mercado imobiliário, que essa é a principal função nossa aí. É inspirar, conduzir e, de certa forma, ensinar quem tá querendo entrar no mercado agora, ensinar da forma correta, com respeito, com honestidade, com caráter, né? Com certeza. É o que eu falo, muito pros meninos lá no escritório, que a gente tá com um time até grande. A gente começou pequenininho, eu tinha muito receio, às vezes, de montar uma equipe. Hoje eu tenho uma equipe boa, eu confio demais nos meninos. Mas o que eu falo pro pessoal é o seguinte: o conhecimento que você guarda só para si não serve para nada. O conhecimento é passado, ele volta para você em dobro. Justamente. E eu confesso que tinha um certo receio também, de repente, aumentar o leque de gente próxima, porque a gente sabe que não é tão bom ficar falando muito, mas a gente sabe que o nosso mercado tem muito mal profissional, vamos dizer assim.
E sim, eu quero agradecer o meu nome, a forma que eu sempre gostei de trabalhar. É, você sabe que a família é uma empresa familiar e acaba passando gente fora do sangue, mas vira família também pela forma que a gente começa a trabalhar igualmente junto. Com o mesmo. Sim, sim. E o fato de você ser uma empresa familiar, isso aí já ajuda demais. Por quê? Todo mundo, então vocês trabalham em prol de um tudo, né? É, igual eu falo, geralmente o pessoal pensa, pô, você quer ir longe? Você vai sozinho. Mas você quer ir mais longe ainda, você tem que ir acompanhado. E o que, que você fez? Você fez a coisa certa, você colocou a família para seguir a profissão que você escolheu para você e que você teve sucesso. Também porque você estava dando muita despesa em casa, moço. Só em casa, deitado, não, vão trabalhar comigo, vamos embora. Sim, você ficar deitado, vai fazer o quê? Então vamos trabalhar, ué. Vamos arregaçar as mãos e trabalhar. Mas vamos começar a falar um pouquinho dos temas, né? Falar um pouquinho do pessoal, às vezes, vou falar um pouquinho de mim, depois falar um pouquinho de você, a gente já começa rapidinho, que a live, a gente pensa, é uma hora, mas uma hora boa, é rapidinho, tem muito assunto. Olá. Então vamos lá, para quem não me conhece, tá? Meu nome é Sérgio Luciano, sou corretor de imóveis há aproximadamente 10 anos, certo? Hoje eu tenho um escritório próprio, com sede própria ali no Parque Acalanto, próximo ao Parque das Laranjeiras. Edgar é um parcelão de muito tempo que a gente tem aí e a gente vem, é igual eu falei, a gente vem numa crescente muito grande. Por quê? Sempre trabalhando de forma honesta, tá? Forma ética, eu sempre falo para o cliente, não aceita rolo, não aceita enganação, então você tem que ser o mais transparente possível, né? E o que que acontece? Nessa toada, né, a gente, quando a gente fala em crescente, por que crescente? Eu sempre falo para os meninos, você tem que trabalhar em cima de metas, né? Então, se você pegar, por exemplo, vamos pegar a nossa meta mesmo do ano passado, a minha meta pessoal mesmo, que a gente fala assim, ah, era 100%, não vou falar em números, mas vou falar em porcentagem. Ano passado, com a pandemia, a gente conseguiu fazer 130%. E você pegar aí, muita gente fala, ah, eu fiz 12 vendas no mês. Hoje eu posso falar, ano passado eu fiz 56 vendas no ano. É muita venda para uma pessoa só. Muito bem, é isso aí. Eu conheço um pouquinho da sua história, falar um pouquinho de mim, para quem não me conhece, está nas redes. Sim. Meu nome é Edgar Rosa, sou proprietário aqui da Rosa Imóveis. Estou no mercado imobiliário desde o comecinho de 2011, estou para 11 anos de mercado imobiliário e 11 anos de empresa aqui e trabalhando, como o Sérgio falou, de uma forma bem transparente, de uma forma que meu maior medo, depois, meu maior medo é ter uma reclamação no Facebook, no Instagram, eu sei que eu quero agradar todo mundo, mas eu trabalho na forma honesta para ninguém reclamar de mim, jamais. Então, a gente está trabalhando nessa ideologia de querer melhorar o mercado imobiliário. E eu sou corretor, não estou corretor. Eu sou corretor. Eu costumo falar para os meninos. Ou você está como corretor, ou você é corretor. E você tem que ser. Sim, sim. Tem que ter corretor aqui na veia mesmo. E é o que eu vivencio. Eu tenho o maior prazer do mundo de falar que eu sou corretor de imóveis. Isso, para mim, é uma honra. É uma honra. Não. E tá uma moda agora, de muito, tem uns corretores que eu vejo, o cara tirou o Cresce ontem e ele quer ensinar você a vender imóvel, lança curso. O cara, você vai no histórico do cara, o cara tirou o Cresce ano passado e o cara tá querendo vender, curso, ensinar o cara, é o tal do negócio do coach, né? Ele nada dá certo, mas agora ele vai te ensinar alguma coisa para dar certo. Ele não faz, mas ensina você fazer, né? É, não tem fórmula mágica, a questão toda é trabalhar. Trabalhar, focar. Você fala que sempre estudar. É igual o cara que quer aprender, mas não quer ler. Não tem futuro. Eu até costumo dizer que vocês têm o melhor treinamento. Eu acho que, pelo que eu conheço das imobiliárias que eu já passei, poucos que fazem o que eu faço aqui. Porque o meu treinamento foi esse mesmo. Mostrar como é que aborda, vou te mostrar fazendo bom dia, boa tarde, boa noite, vou te mostrando o imóvel. Então, meu treinamento, além de ser teórico aqui dentro do escritório, é uma prática mesmo. Então, eu acompanho o cara a pouco, assim, bem pertinho mesmo, até ele começar a criar asa e voar. Então, meu treinamento... Com certeza. A questão do treinamento, ela é essencial, né? Você está sempre ali trabalhando com os meninos e geralmente eu sempre falo, na verdade a gente não está ensinando, a gente acaba aprendendo mais com eles do que ensinando de fato, né?
Mas é um processo que delonga. A pessoa, quando ela pega para trabalhar direitinho, ela consegue estar deslanchando bem tranquilamente. Mas agora conta para mim como é que você iniciou aí a gravar os vídeos. Faz. É até engraçado. É um ponto engraçado para mim, mas eu creio que é difícil para muita gente. Eu, quando vejo essa onda de vídeo, já tenho... Para mim, tem 6 anos, mas a gente queria ver o mercado evoluindo para vídeo, né? Eu orava tudo dia certo, para acabar com essa modinha. Eu não quero ter planeta, eu não dou conta disso. Isso é um rápido. Doidinho para acabar com isso logo, para não precisar fazer vídeo. E confesso que foi difícil. Não foi fácil, não. Para quebrar essa barreira, não foi fácil. Não, quando eu iniciei, eu fico olhando o primeiro vídeo meu, que eu tenho ele salvo até hoje no YouTube. Foi o primeiro que eu postei tudo. E aí hoje o meu tio trabalha comigo no escritório, na época ele nem era corretor, ele falava, rapaz, eu gravava em tempo real. Hoje mudou tudo, né? Eu tava ali, já gravava, os erros que tinham iam tudo. E aí o meu tio brincou comigo e falou, rapaz, o pé direito da casa, você falou que é 1,83. 1,83, eu tenho 1,87. Mas até o negócio, a gente tava ali, é igual você falou, era tudo muito iniciando bem amador, mas com o tempo o negócio foi evoluindo, a gente foi criando algumas alternativas. E igual eu falo pro pessoal, muita gente pergunta pra gente assim, ah, quando que eu devo iniciar a fazer vídeo? Igual a gente tava comentando, né? Rapaz, você tem que começar ontem, você começa com o que você tem. Se você tem um celular, você começa com aquele celular. Os meus primeiros vídeos, não tinha estabilizador, não tinha nada, era tudo tremido. Eu fico olhando os vídeos de um ano atrás e os vídeos de hoje, mudou completamente. Mas é interessante, assim, a gente não pode... Esse é um dos temas nossos aqui, até adiantando um pouquinho. A gente... Sim. Qual o equipamento que você tem que começar? É o que você tem, cara. É o que você tem. Sim. É o que você tem. E assim, hoje os celulares, hoje são bem melhores, tem muitas câmeras de 2, 3, 5 anos atrás. Então, hoje, um telefone ruim, não precisa ter medo. Vai lá e filma. É lógico que tem algumas técnicas, principalmente para quem não tem estabilizador, você tem que estar tendo cuidado para ter uma gravação com mais qualidade. Mas, assim, o equipamento que você tem hoje na mão é o que você tem que gravar. Não tem jeito. Não fica esperando comprar um telefone X, comprar uma câmera X, comprar um estabilizador X, porque você nunca vai começar. Começa hoje. Mas... Sim, hoje, por exemplo, muita gente, eu acho que você já usa iPhone já, eu ainda sou muito resistente ao iPhone, não que eu não goste, eu sou muito resistente com relação aos outros aplicativos que eu uso, mas assim, eu trabalho com o que eu tenho na mão hoje eu uso um Xiaomi Note 9S, que me atende tanto em termos de câmera, que é o que eu estou fazendo a filmagem aqui com vocês agora, eu uso ele para tirar as fotos dos imóveis, gravar os vídeos. O próprio celular já tem estabilização de vídeo, que coisa que antigamente não tinha, né? Mas então, como eu falo, a gente trabalha com o que a gente tem, né? Agora, esse dia mesmo, eu tava procurando um outro celular com a câmera um pouco mais avançada. Mas não tem jeito, daqui a pouco a gente vai acabar caindo no iPhone mesmo, que eu tava vendo as câmeras, são incríveis, né? Pode ir, irmão, pode ir, que é investimento certo. Sim, com certeza. Falando com o Sérgio, eu quero até... Muita gente pergunta, né? Eu acho que até que a gente conversou isso um tempo atrás, eu acho que eu comprei primeiro que eu sei, não foi? Estabilizador? Uhum. Isso. É, o que acontece? Quando eu comecei, eu não tinha estabilizador, era o que a gente pode falar aí. Eu quero mostrar, porque esse pessoal pergunta muito qual, o que, que você usa de equipamento. Igual eu tô falando, pessoal. Não precisa comprar para começar a gravar. É lógico, conforme você vai evoluindo, vai ver. Você tem que investir. Tem que investir. A gente tem feito. Deu certo, tem feito isso. Eu tinha o estabilizador Osmo, DJI Osmo 1, 2, eu tive um também. Você tem um, eu tinha o 2, troquei pelo 3. E agora já tem o 4, já tem o 5, já tá até no 5. Eu pulei do 1 pro 3, graças a você, que na época o meu deu problema, que já tá a bateria ruim. E eu comentei com o tio e falou, Sérgio, vai pro 3. Eu cheguei a olhar o pequenininho que tinha uma câmera, mas acabei ficando no 3. Aí eu fui na sua, no seu WAP. Então esse é o Osmo 3. Olha que maravilha. Hoje está R$ 900, Sérgio? Sim, e na época que eu comprei ele foi bem mais caro. Hoje está bem barato o estabilizador. Não, é um investimento tranquilo. Esse pro 4, a diferença é só essa pecinha aqui, ó, que ela solta e você já põe direto no celular, depois você encaixa com um ímã. A praticidade é essa. E esse aqui é bacana, que ele é bem importante. Dobrou ele aqui, dá para colocar no bolso da calça para poder levar.
A bateria também é muito boa. E um detalhe que é... Eu acho que carreguei essa semana. Mas tinha nada lá uns 3 meses que eu não carregava a bateria dele. Sim, sim. Dura muito a bateria. Até tem um colega nosso, o Paiva, né? Ele também é antigo no mercado. Ele esses dias foi lá no escritório. Por quê? Porque ele tem um iPhone. Acho que é um. É, nesse último que saiu 13, parece que 12, 13. Só que o estabilizador dele não segurava o iPhone, devido ao peso do aparelho. E aí ele foi testar o Osmo 3 com o iPhone. Ele falou: vou ter que comprar o Osmo 3 para mim também. É, o Osmo 3 é top. Quem puder pular para o 4 ou 5, beleza. Mas o 3 é de bom tamanho. Atende tranquilamente. Entendi, belezinha aí. Hoje eu uso o Osmo e muitas das vezes eu uso um estabilizador. Eu estou com 12 hoje, com o investimento que eu fiz por último agora, que ele tem uma estabilização fantástica. Então você está com pressa ali, você tira o celular do bolso e tu começa a gravar e fica show de bola. Entendeu? Então, bora gravar vídeo aqui para bola para cima, que não pode ficar parado, não. Não, um detalhe, vamos lá, já falando que. Ah, eu não tenho dinheiro para comprar um estabilizador. Como é que eu gravava antigamente? E de vez em quando eu ainda faço. Quando eu tô na rua, que às vezes o estabilizador tá no outro carro, um colega meu via ele fazer, sabe? Na verdade, você não inventa a roda tá pronta, você faz é adaptar ela. Eu vi o cara andando como se tivesse meio que abaixado. Aí o que ele faz? Ele dobra o joelho um pouco e vai andando com o joelho mais dobrado. Quando ele anda, automaticamente ele estabiliza um pouco. Claro que não é uma estabilização 100%, mas bem melhor que você andar totalmente ereto e sai gravando. É, existem umas técnicas que você consegue melhorar muito a qualidade do seu vídeo sem ter esse equipamento todo, entendeu? Essa é uma das técnicas. Curvar bem o braço para o celular assim, ó, e bem devagarzinho, de uma forma que ele fica bem estabilizado. Já fiz isso demais. É isso. Não, e você vê, graças aos vídeos, agora a gente está falando do poder dos vídeos, né? É, eu tenho uma planilha que acompanha a questão das vendas, né? E aí eu estava até tentando acessar ela aqui de maneira online. Vamos lá. Das 56 vendas, eu posso falar isso seguramente para você, Edgar, umas 40 vendas vieram do YouTube, que é o quê? São os vídeos. Então, a gente grava o vídeo, joga nas plataformas igual YouTube, Instagram, Facebook, né, e o próprio WhatsApp. E aí o próprio cliente veio. Eu já cansei de vender, você viu? Eu vendi agora, recentemente, um sobrado no Vilagem de Capri, lá da construtora Petrópolis, né? Um cliente dos Estados Unidos que viu um vídeo meu no YouTube. O cara me ligou, entrou em contato, a gente fez todo o processo, e como ele já viu muitos vídeos, mesmo minha cara tá estampada lá, ele falou, não, então é um cara que eu posso confiar. Pegou, entrou em contato, fez a negociação, já tá, comprou, já até pagou a entrada já. Dois tópicos aqui, pra me esquecer. Fala muito do nosso tema, né? O poder do vídeo. Você vê lá nos Estados Unidos, você está conseguindo fazer venda através do seu vídeo no YouTube. Sim, isso, sim. É, dá a cara a tapa, ser honesto, falar da forma certa. Porque lá no YouTube tem comentários também. Então, isso. Você olhou os comentários lá e não achou nenhum comentário negativo sobre você. Então, assim, corretores que, de certa forma, não vou dizer bem sucedido, mas rompem no mercado imobiliário, mas não põe a tapa. O chifre pode falar. E com o tempo, o que acontece? O vídeo, ele se torna, querendo ou não, mais conhecido. Eu canso de, às vezes, chegar no mercado, ou às vezes, por exemplo, eu vou atender um cliente quando eu desço do carro, mesmo com a mascarinha, que o cara vê o olhinho aqui meio puxado, né? Aí fala assim, rapaz, é aquele cara do Instagram, aquele cara do YouTube lá, aqui, ó, aqui. É bom isso aí, né, moço? É bom, então assim, aí a pessoa acaba se conhecendo, fala, pô, então o negócio tá indo longe. Então a gente acha que não, então eu falo, você não tem que preocupar, é igual eu falo pros meninos, você não tem que preocupar, ah, não tá tendo visão, assim, meu amigo, posta, vai postando, abre o canal no YouTube, que eu falo pra todo mundo, porque o YouTube, ele vai pro mundo todo, e vai postando. Esse dia um colega meu falou, Sérgio, eu fiquei um mês sem acessar meu YouTube, quando eu entrei eu tô com 100 inscritos, e ele tinha só 10 vídeos, eu falei, meu amigo, e o tempo que você tá parado? Poderia estar postando, estaria até com 1.000, 2.000, 3.000. Com certeza, com certeza. E esse dia para trás eu fui no Atacadão. Aí cheguei e passei a minha esposa. Ela falou, você é o cara do Facebook, não é? Eu falei, eu sou corretor de imóveis, já vi você. Eu cansei de ver vídeo seu no Facebook. Então, assim, interessante. Parece até de Hollywood.
Não, com certeza. A ideia é essa, assim. Quando você se torna mais conhecido, existe um negócio que te dá o quê? Te dá autoridade, te dá uma credibilidade. Então a pessoa te confia mais. Por quê? É igual você colocou, bem colocou. Você deu a sua cara a tapa. Você tá ali, o cara tá te vendo. Então, assim, o cara fala, não é possível que ele vai fazer um rolo comigo, entendeu? Então, assim, isso te dá mais autoridade e a pessoa prefere comprar numa pessoa que ela vê do que numa pessoa que ela não conhece. Igual muitas das vezes, eu falo pessoal. Eu vejo muita gente grande que já tem canal grande no YouTube, tem canal grande, igual eu vi um vídeo hoje de um colega, eu não gosto de entrar, não, são todos colegas. Poxa, o cara vai filmar um vídeo, tudo bem que tá só, mas o cara filmar de óculos escuros. Eu sempre aprendi que é o seguinte, os olhos são o espelho da alma. Se você tá olhando o vídeo, como é que seja o vídeo? O cara tá com o óculos lá escuro lá, pô, qual que é a confiança que você vai passar pro cara? Você entendeu? É verdade. Tem um lugar que óculos escuros, entendeu? Numa praia, dentro do carro. Agora precisa gravar vídeo, entendeu? A gente não é artista de cinema, a gente. Igual eu falo, quem é o protagonista? É o imóvel, não é a gente. Eu pus o fone aqui, Sérgio. O pessoal tá mandando certo. Mensagem que tá travando. Melhorou? Certo. O seu tava travando um pouco, mas tá dando pra escutar. Enquanto tava travado, por isso que eu seguro um pouco pra poder escutar. O meu tá travando aí ou tá limpo? O seu tá beleza. Não, tranquilo. Eu tô usando a conexão do celular mesmo, tá com jeito. Com fone tá melhor ou nada? Não, tô te escutando. A forma tá mesmo. Tô belezinho. O som melhorou um pouco também. Aí você falou um negócio de óculos escuros, mas eu tenho alguns vídeos meus de óculos escuros, viu? É, não. Não, você tá gravando, aquele sol que tá batendo na cara, você faz assim com o olho, fala, não, vou pôr óculos escuros que eu fico mais tranquilo. É, mas a questão do óculos escuro é o seguinte, depende. Mas aí vem a questão, tem um horário que você tem que gravar também. Eu tenho um problema, não é um problema, mas eu vejo a qualidade. Quando eu já vou tirar a foto do imóvel, eu já aproveito e gravo o vídeo. Então, eu procuro ir no imóvel, então isso eu já programo o quê? Para tentar gravar o imóvel num horário que eu sei que não vai atrapalhar. Por exemplo, eu já vi que você gosta de apresentar, por exemplo, a pessoa vindo e você lá na frente. Eu já faço o contrário, eu já vou com o estabilizador mostrando. Então, eu não tenho esse problema. A minha cara geralmente aparece ou no final do vídeo, que eu já vou para um lugar que está na sombra, que aí eu gravo, assim, eu gravo por etapas, eu gravo o vídeo do imóvel. Depois eu gravo a chamada do lugar que eu vejo, que eu consigo estar me vendo nitidamente, não estar atrapalhando a minha face. E depois eu gravo também, às vezes, no final, a questão da parte final, quando precisa aparecer de novo. Agora, ultimamente, o que eu tenho feito? Eu já entro direto no imóvel sem aparecer tanto eu. Por quê? Porque eu falo assim, que o artista principal é o imóvel. A gente, tudo bem, é importante. Só que aí você não tem necessariamente aparecer todas as vezes, entendeu? E foi o que fez alavancou ainda mais o meu canal lá no YouTube. Talvez eu não seja tão bonito também, né? Às vezes eu pensei. Às vezes eu vou mostrar, vou tirar aquela carona feia lá, ficou até melhor. Rapaz, é engraçado. Eu tenho mesclado muito meus vídeos nessa situação aí. Eu não menti pra você, não. Eu gosto de aparecer no vídeo. Eu gosto. Sim, de... é bacana. De ser visto no vídeo e assim, isso tem me trazido um retorno muito grande. Eu acho que a gente vai falar um pouquinho disso mais na frente, mas eu gosto de aparecer no vídeo. E falando um pouquinho de YouTube, o meu canal tinha feito canal uns 7 anos atrás, postei 2, 3 vídeos e tinha parado esse negócio. E depois que a gente teve uma conversa, falou que tinha feito venda através do YouTube. Eu falei, não, peraí, eu tô ficando é velho, não é bobo, não, né? Então, se o Sérgio tá vendendo pelo YouTube, eu vou voltar ao meu canal do YouTube. Foi por causa de você. Que hoje eu tenho meu canal de YouTube. Bombando, não, mas obrigado. Eu tô encaminhando. Mas é muito o que você falou, cara. Eu falei, cara, como é que eu faço para ganhar com seguidores? E eu tentei, assim, no começo eu ficava perturbado e mandava link para todo mundo. É uma forma também, alguns vinham me seguir. Mas teve uma hora que chegou nos 100 seguidores, assim, eu meio que descansei. Falei, ah, não, vou ficar tranquilo, vou postar, fazer meu trabalho da melhor forma que eu sei fazer e deixo o negócio fluir. Hoje tem mais um ano e meio, 2 anos mais ou menos que eu meio. E você pegou bem, que eu já vi, eu fico acompanhando o seu trabalho, então eu falo, é igual eu brinco muito também com a Lara, falo assim, ela brinca, ah, Sérgio, eu sou seu fã, eu falei, não, mas eu sou mais fã de vocês ainda, porque que eu vejo o trabalho de vocês dois, ela como correspondente, você, então assim, a questão dos vídeos ajuda demais, mas o que eu falo é o seguinte, a questão de vocês, você divulga muito bem, você conseguiu fazer a parte de edição muito bem, entendeu? Eu faço a minha edição, eu gosto muito de editar a voz, às vezes colocar uma música de fundo. Agora não, você faz um jogo bacana com as imagens, isso aí eu acho bem interessante também.
entendeu? São vídeos um pouco mais curtos, mas eles têm uma edição bem bacana. Eu fico olhando e falo, rapaz, eu hora vou marcar com ele, mesmo se matando isso daí. É bacana. Agora tem uma dica aqui. Eu tenho feito 3 vídeos em cada casa. Eu faço um vídeo, com o YouTube, normalmente na horizontal. Às vezes eu esqueço, põe na vertical também, mas normalmente eu faço vídeo do YouTube. Esse é um vídeo mais detalhado, mais técnico, conversando com o cliente, mostra o telhado, mostra a luz, mostra rodapé embutido, mostra o pé direito de 1,80m. O pé direito de 1,80m. Meu tio fala pra mim, assim, eu não acredito. Falei, rapaz, mas não era, era 2,80m. Mas assim, é e foi até então, engraçado. Assim, eu gravei esse vídeo e ele assim, ele tem até visualização bacana, mas ele é muito simples. Eu fico olhando assim, e aí você vai vendo. Eu tinha, por exemplo, uma mania. São erros que a gente vai tendo, talvez por nervosismo, porque tá gravando. Eu tinha mania e falava assim, né? Eu não sei o que lá, né? Aí eu comecei a me corrigir, você vai se corrigindo. Aí você para, aí você aprende um outro. Aí você vai se corrigindo, tava igual. Teve uma seguidora lá do YouTube que falou assim, é correto. Ela falou, Sérgio, eu contei, você falou 35 corretos. Essa é sua fã mesmo, contou 35 corretos. Não contou, senhor. Você falou 35 corretos nesse vídeo. E é interessante, voltando aqui, eu faço 3 vídeos. Faço um vídeo pro YouTube, eu faço um vídeo em torno de 1 minuto e meio a 2 minutos. Esse vídeo eu acelero ele, que é esse vídeo curto que você fala, né? Eu gravo 2 minutos, dou uma acelerada nele em alguns pontos, que ele vai ficar 1 minuto. Esse de postar no Stories ou no Reels do Instagram. E o outro, eu faço ele um pouquinho maior, só que na vertical. Que esse eu posso postar no Feeds também, em outros lugares também. Então, eu costumo fazer 3 vídeos. Em cada imóvel eu faço 3 vídeos. Fica mais trabalhoso, mas... O que eu faço? Quando eu já gravo, porque assim, o que, que eu fiz também? Eu comecei a criar uma rotina, porque assim, se eu fico só por conta, digamos, de gravação, igual, você tem, às vezes tem um pouco mais tempo que eu fico muito enrolado, porque assim, às vezes eu pego 3, 4 imóveis para estar num dia. Se eu for ficar preso, eu acabo me enrolando um pouco. Então eu procuro ser um pouco mais acelerado, aí eu peco nisso, que você no caso já está fazendo um pouco mais, já está fazendo melhor do que eu, que é gravar 2, 3 vídeos, mas eu tenho feito vídeos para testar a questão da horizontal e da vertical. Eu gravo muito na horizontal, porque o YouTube, a tela do YouTube é assim. Então, no horizontal, o vídeo ele é melhor do que na vertical. A vertical, eu notei que é bom para apartamento e geralmente para vídeos. Você vai jogar no Stories ou às vezes você vai fazer um Reels. Se você joga o da vertical no feed para ele viralizar, fica travada as telas laterais, ele aparece só no meio. Então, assim, aí o que eu tenho feito? Às vezes, apartamento, eu gravo 2, eu gravo na horizontal e gravo na vertical. Porque ele pega o ambiente um pouco melhor, como se você estivesse olhando. Eu fiz alguns testes para me notar. Mas já no YouTube, eu só gravo na horizontal. O YouTube, no meu caso, que eu tenho já um canal já divulgado, eu trabalho na horizontal, que ele pega muito melhor a questão que eu preciso. Depois eu só ajusto o ângulo. É, não, é isso aí mesmo. Mas é importante a gente criar uma rotina dentro do imóvel, né? As fotos, eu te dar os parabéns aqui pelas fotos também. Apesar que você roubou uma foto minha esses dias atrás. Roubei, eu falei, eu roubei, mas eu sou o seguinte, eu sou o tal do ladrão descarado. Falei, meu Deus, ainda comentou lá ainda, vou roubar essas fotos suas. Falei, rapaz, ficou tão bom que eu vou roubar. Você falou, não pode não, foi mostrar, né? Já tá divulgado já. Mas eu sou muito enjoado. Minha esposa tá aqui perto, aqui já tá. É, você bate nos fotos de batendo. De vez em quando eu falo assim, rapaz, eu vou ter que essa aqui não tem jeito, não. Essa daqui, assim, não deu tempo dele comprar logo dele ainda. Essa já era. Então, assim, e falando disso também, já entrando um pouquinho no assunto. E assim, não é só aparelho, logo a gente tava falando, a gente tem que gravar, tirar foto com o que a gente tem. Eu fiz um teste com um corretor nosso aqui e falei, cara, tira foto dessa casa aqui. Ele, meu celular é fraco. Não, você vai com o meu. Toma. Ele deve estar me escutando agora na hora dessa. Falei, vai lá e tira foto. Aí eu fiquei fora da casa, fiquei resolvendo outras coisas lá e tirou a foto tudo certinho. Belezinha. Agora você pega minhas fotos e manda pro seu WhatsApp. Aí me pegou no meu celular, mandou pro WhatsApp dele. Agora você vai abrir foto por foto, a gente vai refazer essas fotos pra você poder entender que não é o aparelho que faz milagre. O aparelho tem que ser bom? Tem. Mas se você não tiver uma visão diferenciada, não começar a estudar,
não começar a pesquisar, não começar a se espelhar em pessoas também, é lógico. E eu não criei a forma de tirar foto, eu só copiei de alguém. Eu vou me aperfeiçoando. Aí a gente foi no mesmo ângulo que ele tirou, eu ia lá e tirava. Aí ele olhava assim, caraca, mas não tem lógica não. Eu falei, agora a fachada, o que você tirou assim? Você vai tirá-la assim. Ele, caraca, mas que diferença. Então assim... Não, um passo que se chega mais para a direita ou para a esquerda, dá diferença danada. É, aquela baixadinha embaixo, aquela levantada assim, ó, faz toda a diferença para tirar a foto. É realmente entender o ângulo da casa, ver a melhor posição e realmente testar. Mas o principal é testar. É, vai fazendo errado, faz certo, elimina errada, pega certo e vai embora. Tá. Vou só voltar no tema que a gente estava comentando aqui, questão de Instagram e YouTube. O que que acontece? Questão de rotina que eu tava falando para você. Como é que eu fiz, igual muita gente fala assim, como é que eu fiz estar com o YouTube, que hoje eu tô o quê? O YouTube meu, hoje eu tô, tava abrindo aqui, eu tô com 3.443 tudo orgânico, né? Vira e mexe, o pessoal me liga, querendo ter meu inscrito, não sei o quê, eu falo, não, moço, corre, sabe? E aí o que que acontece? O que que eu fiz para poder deslanchar? Porque eu falo para todo mundo. Primeira coisa, você tem que ter um negócio que eu falo para todos os corretores mesmo, você tem que ter constância, tá? O que que é constância? Foi igual eu falei para você. Hoje eu tenho material, hoje mesmo, você olhar, hoje eu soltei um vídeo no meu YouTube, no meu Instagram, só que eu soltei de manhã, porque eu sabia que eu tinha live aqui à noite. Porque o meu horário de postagem é sempre depois das 6 e das 7. Por quê? O YouTube, ele me fala o horário que o cara tá em casa. Ele consegue monitorar e me passar, ele me passa as estatísticas, o horário que o cara tá online, então é o horário que eu posso, que é a hora que o cara tá mexendo no celular ali, então é a hora que eu vou atacar ele, aquele horário, cheio de informação. E aí o que que eu faço? Eu tenho que ter constância, então eu posto toda noite. Agora a questão do YouTube, Instagram, o que que eu fiz? Foi o que eu te falei, hoje eu tenho material guardado, já gravado, já tudo pronto para postar, a cada 2 dias eu solto. Por quê? Ah, se eu soltar todo dia, beleza, só que se eu soltar todo dia eu não consigo atender os clientes. Aí o que que eu fiz? Eu solto a cada 2 dias que dá tempo de eu editar, dá tempo de eu pegar mais alguns imóveis, tirar a foto e gravar os vídeos. Esse é um ponto, Sérgio, que eu tenho que ter observado você aí. Na questão do Instagram, principalmente, eu acho que você deve programar os anúncios seus. Você programa eles ou você faz na hora? Não, o programa é eu. Quando dá, mesmo, você vê, eu tô aqui na praia, os meninos ficam de cara, pra perguntar pro menino. Fica, começou a cair anúncio, eu posso saber que eu tô postando ali online. Não tem programação, não. Programação sou eu. De cara. Não, eu comecei a ver sua rotina no Instagram, falei, não, tem lógica não. Tô em casa, acabei de chegar em casa, tiro o sapato lá e começo a ler postagem do Sérgio. Sérgio, Sérgio. Falei, que coisa é essa? E aí o que que eu fiz? Eu sempre solto, por exemplo, hoje eu soltei vídeo, então eu solto um vídeo, 2 anúncios. Amanhã eu solto só 3 anúncios, ou 2 anúncios. Mas eu tenho essa rotina, porque o meu público, por exemplo, hoje, a minha audiência no YouTube... Ela, quando eu, por exemplo, se eu não solto a cada 2 dias, o pessoal pergunta nos comentários do outro dia, por que que você não postou o vídeo do dia? Desse jeito, quando fosse cobrando. Olha, você tá botando a música muito alta, você tem que abaixar a música para aparecer mais isso. Eles mandam, você olha os comentários, então eu procuro interagir. Uma coisa que eu falo para o pessoal, que você também faz muito bem, é interagir com o seu público. O cara perguntou, você tem que responder, você entendeu? Então, assim, a pessoa hoje, você quer crescer no YouTube, você quer crescer no Instagram, seja em imóvel, seja em qualquer outro ramo, existe um negócio que chama-se constância. O pessoal fala, rapaz, você não dorme, não? Eu brinco com o meu e falo o seguinte, meu horário é até 10 horas. 10 horas, eu ponho meu celular no modo avião, aí eu paro. Aí você pode ver que você não me acha mais online. Por quê? Eu ligo meu celular, mas também acordo cedo. Eu acordo com as galinhas. Quando é 5h30, 6h, eu tô de pé. Aí o que eu faço? Eu ligo ele, ele vem carregando as informações. Aí eu falo, deixa eu ver quem me mandou mensagem 1h da manhã aqui, que ele avisa. Nossa. Aí eu, se dá 1h da manhã, eu vou acordar o cara. Eu mando mensagem para 5h da manhã. Ó, tô te respondendo aqui agora. Tá certo. Mas eu observando essa estratégia sua, eu acabei descobrindo uma ferramentinha simples do Facebook mesmo. Você consegue fazer a programação dos anúncios. Eu preciso. Pois é, eu não. Depois eu te passo ela certinho. Eu não vou lembrar agora. Meu celular, eu estou usando ele agora. Mas depois eu compartilho aqui também. Você faz a programação dos anúncios certinho. Eu consegui fazer 2 dias seguidos. Me espelhando. Sai certinho. Certinho. Você programa lá certinho. Sai tanto no Facebook quanto no Instagram. Faz o anúncio certinho e deixa programado. Aí vai caindo. Eu jurava que você já usava isso. Até o...
Programação até... é eu, por exemplo. Eu olho no relógio aqui, ó. Eu tô ali, nossa, me desculpe, doidinho. Que não fala, não, já vou postar os anúncios. Aí ele até... fala assim: você já fez as cópias? Falei, as cópias é na hora, vou fazer as cópias. Eu até fiz um treinamento aqui e falei, ó, tem um amigo nosso que faz isso e tá fazendo, tá dando resultado. Eu jurava que você usava essa ferramenta e comecei a fazer. Não, a programação é eu. A única coisa que eu consegui automatizar um pouco foi a questão do site. O site eu consegui integrar. Hoje eu já mando para todas as plataformas com anúncio só. Mas antigamente até os anúncios, sentava ali, abria 8 janelas ali no navegador e fazia os anúncios. Mas é interessante. Eu preciso me organizar mais no meu YouTube. Acho que não tá crescendo tanto porque eu não tenho uma constância. Então, sim, se você começar a postar, eu falo para todo pessoal, independente do ramo que ele, de atuação dele. Se você começa a postar, por exemplo, você pode, eu mexo, não precisa ser só corretor, igual eu coloquei. Você, o poder dos vídeos não é só para imóvel, para todo segmento. Você quer ter sucesso, você quer ficar conhecido, é constância. É martelar todo dia. Tem pessoas que eu vejo que tá lá em cima. O cara posta todo dia, mas ele também só vive para aquilo. Uhum. O meu não. Quando eu atendo ainda, tem muita gente que hoje gosta e falou, você é e você está corretor. Tem gente que fala que é corretor, mas não atende mais. Não atende mais o cliente. Ele hoje, como é que ele é corretor, mas ele não está corretor. Ao contrário, da gente estar ali no batidão. Até costumo brincar hoje. Você vai bater os clientes também. Até costumo brincar. Hoje eu bato escanteio. Vou lá e ainda vou cabecear no gol ainda, porque tem que fazer de tudo. Vai lá, edita o vídeo, faz o vídeo, edita o vídeo, posta, atende, vende, tira foto e assim vai indo. Sim. Quando eu estava na praia, como eu sabia que eu ia estar na live aqui, eu pensei, rapaz, e hoje é dia de postar vídeo. O que, que eu vou fazer? Eu falei, não, como eu não tenho, eu te falei, o horário da edição, eu falei, eu vou editar aqui agora, estou lá na praia, estou nadando e eu mexendo aqui rapidinho. Eu falei, peraí, quanto é que eu tenho? Aí eu editei e subi ele de manhã. Eu vou até depois ver a métrica dele, porque quando eu solto em outro horário, às vezes ele não converte tão bem. Demora uns 2 dias para converter, que aí é o horário que o povo começa a olhar. Porque quando eu solto ele 7h30, 8 horas, rapidinho ele vai lá em cima do pico dele. Aí depois ele vem descendo. Quando eu faço de manhã, geralmente o pico ele vai devagar. Até pegar a velocidade, ele demora um pouco mais. Uhum. E é coisa tão boba que a gente acha que é boba, na verdade. E essa questão de horário, eu tenho aprendido muito. Vou tentar fazer um negócio para te mostrar o que você está falando aí. Tá. Eu passei minha rede social, tinha até comentado com você, para uma pessoa estar administrando. Depois, quem quiser informação, me procura em box também. E ele falou muito a questão de horário. E eu, então, não tinha me atentado. Falei, a hora que der, eu posto. Estou na rua, eu posto. Nunca tive um horário certo. E eu vejo que, às vezes, as minhas postagens da minha rede pessoal não atingem tanto igual a da minha profissional, porque eles estão cuidando e eles sabem o horário certo. Que minha rede tem cliente para poder absorver meu conteúdo. E eu tenho começado a me policiar e tenho que policiar mais ainda para poder definir o horário certo e realmente jogar o meu material para a audiência na hora certa. Sim, eu vou tentar virar a tela aqui só para você. Vamos ver se vai dar certo aqui. Falei um tempo real aqui, vamos ver se vai dar certo. Que deu aqui, vamos lá. O que acontece? Você olhar aqui, ó, vamos chegar ao direcional aqui. Isso aqui é horário o quê? 3h da tarde. Se você olhar aqui, o que está falando? Alguns dos seus espectadores estão no YouTube. Então, só alguns. Isso é 3h da tarde. Agora, por exemplo, de trás para cá, que é o quê? 19h. Quase todos estão online. E aí, quando estiver ficando mais tarde, praticamente todos. Então, você consegue mensurar aqui, ó, o horário que a turma está online. Você vai ver que é sempre depois das 7. Depois das 7h, a galera está toda mexendo no celular. Por quê? Na hora do almoço, você tem 1 hora de intervalo. À tarde você está trabalhando, você só passa o olho e vê se a família está mandando mensagem. E daí quando você pega e está em casa, tomou um banho, você senta, a primeira coisa que você faz, você pega o celular e você vai começar a olhar. Começa a olhar, justamente. Aí é o horário que eu pego e falo assim, agora eu vou atacar esse cara, eu vou atrás dele aqui agora, que eu já sei o horário que ele vai. Então eu uso muito a métrica do YouTube, porque o YouTube, querendo ou não, o alcance dele ainda é maior do que o Instagram e o Facebook. Então, quando você faz isso, eu consigo atingir esse público daqui. Eu tentei até fazer a live pelo YouTube, mas como no meu escritório adaptado aqui, a tomada ficou longe, aí eu bateria ia aguentar. Eu até achei que não ia dar tempo, mas deu de abrir. Eu ia abrir simultaneamente no Instagram e ia tentar abrir também no YouTube, mas depois eu já vou pelo YouTube também. Vamos sim, vamos sim. Vamos ver aqui os tópicos aqui pra gente não fugir. Vai lá. A gente falou, equipamento usado.
É questão de tempo, Sérgio. Tempo do vídeo. Acho que a gente falou um pouquinho, mas entrar mais no detalhe. Tá, vamos lá. Vou pessoal. Foi uma das coisas que eu também consigo acompanhar também. Eu, igual falou, hoje o meu termômetro, ele é o YouTube, entendeu? E aí eu consigo estar mensurando. Foi o que você falou, o tempo de vídeo. Hoje, o tempo de vídeo que eu acho ideal é um vídeo, então, de 2 a 2 minutos e meio, tá? Por quê? Que é o horário que você consegue segurar o cara. Então, o que, que eu faço? Geralmente, hoje, eu pego... Quando eu começo o vídeo, antigamente eu falava pro cara começar a seguir o canal, se inscrever no final do vídeo. Hoje eu falo no início e falo no final. Por quê? Quando você faz isso, é como se você falasse na cabecinha do cara, ó, ele tá te chamando para você seguir ele. Então, você ativa. E no meio do vídeo, durante a apresentação do vídeo, nesses 2 minutos, eu ainda brinco, eu falo, ó, você precisa ficar comigo até o final, ou fica comigo até o final desse vídeo, porque tem algo legal para te mostrar aqui no final. Isso aí, você, no meio do vídeo, ele começa, assim, a visualização, daqui a pouco ela vai fazendo graça, tô procurando aqui para te mostrar. Quando você chama o cara, ele sobe de novo. Se você não pegar ele nesse seguro aqui, ele te abandona e vai ver outro vídeo. É, nesse mais impressionante do mundo. Então, eu tinha vídeo de 4 minutos. Tem alguns vídeos que, infelizmente, não tem como ficar menos de 3, 4 minutos, dependendo da casa, porque é uma casa muito grande, a não ser que eu faça cortes e edição igual você faz, entendeu? Mas, geralmente, eu já tive vídeos grandes que converteram bem. Mas, na média, entre 2 minutos e meio, é o tamanho bacana para ele performar bem, né? Tanto no Instagram quanto no próprio Facebook, no YouTube também. Entendi. Eu tenho trabalhado um pouquinho diferente, né? Mas vou falar minha forma de trabalhar, mas o Sérgio é a experiência no YouTube. É, na sua edição foi fantástico. Fico olhando para rapaz, o cara tá fora de série mesmo. Eu, assim, os vídeos do YouTube, eu não me preocupo muito com o tempo. Eu gosto de fazer um vídeo bem detalhado, porque eu sei que o cara do YouTube é diferente do cara do Instagram. Instagram tem que ser coisa rápida, 2 minutos máximo. Eu faço, igual eu falei, faço vídeo, vários vídeos no mesmo imóvel justamente para isso. Os menores eu jogo no Instagram e o maior, caprichado, que é o do YouTube, que é algo que eu tenho trabalhado agora, eu não me preocupo muito com o tempo. Eu me preocupo com qualidade do vídeo, detalhe, bater o papo com o cliente, tentar trazer o cliente do vídeo para dentro daquele ambiente, fazer ele imaginar naquele lugar. É como se ele estivesse mostrando a casa para o seu cliente. Como se você estivesse mostrando a casa do seu cliente. O cliente. Então, assim, no YouTube eu tenho vídeo de 7 minutos, de 11, 12 minutos. Eu fiz numa chácara agora, foi 12 minutos de vídeo. Então, assim, tem casos que não tem como mesmo. É, agora, do Instagram, realmente, Instagram, Facebook, se alguém estiver entrando agora e já querer partir para uma pegada no vídeo maior no Instagram, no Facebook, eu acho que não é o caminho certo. YouTube, sim, que normalmente o YouTube o cara tem mais tempo, tem vídeo de meia hora, vídeo de uma hora. No YouTube. Então, realmente, o cara que está no YouTube, ele consome conteúdo maior. Esse é o meu ponto de vista. Sim. Muitas das vezes tem imagens, por exemplo, é igual no próprio Instagram. Se você pegar a questão de fotos, né, o Instagram ele te dá 10 fotos para você postar no anúncio. No Facebook, ele dá até 20. Então, o que eu faço hoje? Eu posto imóvel e eu posto também no Facebook, só que eu não jogo direto, a não ser que seja só 10 fotos. Mas eu falo pro cliente o seguinte, ó, você gostou, você quer ver mais fotos? Ou me chama no inbox, ou já olha no meu Facebook, porque lá vai ver mais fotos do imóvel, entendeu? Bom, ó, já fica a dica aí, pessoal. Mais uma dica que eu não faço e o Sérgio tá dando mais uma dica aí. Sim, aqui, ó, se você ver aqui, ó, eu consegui acessar aqui para você ver. Quando o vídeo inicia aqui, ó, vou pegar a tela. Pode virar. Olha aqui, é a retenção do vídeo. Deixa eu só subir um pouco mais a tela aqui. Esse vídeo aqui, tá? Que foi um envio recente. Ele começou, aqui ele tinha, ó, 106% de retenção acima da média, tá vendo? Não é nem 100%, tem 106%. Aí eu fui descendo, à medida que o vídeo foi andando. Quando eu cheguei aqui, o que eu fiz? Eu peguei e dei uma chamada, de 85, e pulou para 86. Você fala, ah, é 1%, mas 1% é gente. Eu preciso ver. É muita gente. E aí ele voltou a descer. Aí aqui eu dei mais uma chamadinha. Aí de 73, ele... Voltou para de 70, voltou para 72. Aí ele vai caindo. Por quê? Que vai chegar no final do vídeo. Mas eu consegui segurar 59% do pessoal que assistiu até o final. E, Sérgio, deixa eu te perguntar aqui. Você já conseguiu ser remunerado no YouTube? Ou no Instagram, que seja? Vamos lá. Essa pergunta que o pessoal fala. Monetizado, agora, né? Para quem quer ganhar dinheiro.
Então, por que que eu tenho essas ferramentas, tá? Hoje o meu YouTube ele já é monetizado. Eu primo que hoje eu sou um YouTuber, né? É, garoto. Hoje eu tenho monetizado, né? Como é que você monetiza o YouTube? Eu vou explicar para você também. É fácil assim, entendo. Você precisa ter 1.000 inscritos orgânicos, tá? E 4.000 horas de visualização no mês. Se você conseguir bater 1.000 inscritos e naquele mesmo mês você teve 4.000 horas de visualização, aí você está apto a ser avaliado pelo YouTube. Aí você entra no filtro. Quando você entra no filtro, o que que acontece? Ele pega e te analisa no próximo mês. Quando ele te analisa no próximo mês, ele vai ver se você conseguiu manter. Porque se você 4.000 horas, mas no outro mês você deu 3.980, você não está apto. Então a tendência é que você continue subindo os inscritos, né? E continue fazendo. Eu vou pegar aqui para você ver como é que é a minha visualização desses últimos 28 dias. Meu canal deu 10.605 visualizações em 28 dias. Tá? E aqui, atualizando em tempo real, aqui, ó, eu tô com 3.443. Ele fica piscando ali o radarzinho. Esse dia eu tava fazendo um vídeo com um colega meu mostrando como é que funcionava, e entrou um inscrito na hora, atualizou, tum, em tempo real, atualizou. Tempo então, real. Assim, hoje o YouTube, automaticamente eu ganho. E à medida que você vai, aumentando o seu público, aumenta seus ganhos. Como é que você ganha? Você ganha com aquelas propagandinhas que aparecem antes do vídeo. Resumindo, é aquilo. E os ganhos? Então, vamos lá. Eu, hoje, a cada 3, 4 meses, eu recebo R$700. Não, isso. Salva aí a gasolina. Salva ali o portal que você paga, entendeu? Então, assim, você está trabalhando ali e está gerando receita. Né? Mas aí eu sempre tenho que estar monitorando. Por quê? Eu consigo ver se esse mês eu tive mais inscritos, menos inscritos, ele me mostra que você está tantos por cento acima da média. Aqui, ó, por exemplo, esse mês, desses 28 dias que eu mostrei para você, eu tive 29 inscritos em 28 dias. Dos 29, totalizando, eu estou 4 inscritos abaixo da média, que a minha média é 33, 34 por mês. Por mês. Aí você analisa, por que que não tá, caiu um pouco? Ah, foi a qualidade do vídeo? Ou esse dia eu esqueci de postar um vídeo? Aí você começa a ficar analisando. Você faz aqueles testes que eu te falei da retenção para você segurar mais o público. Porque quanto mais você segura, mais você ganha. A verdade é essa. Não, bacana. E lembrando que você não ganha só na monetização, né? Você ganha na venda, né? Que é o principal. Sim, aí a monetização ela vem automática. Aí você cria uma conta no Google Ads. Aí essa conta desconta o imposto lá nos Estados Unidos lá, daria mais. Mas ele, segundo o imposto, ele manda o restante para a conta que você identifica para ele. Então, assim, é automático. No meu caso, eu programei para $100. Toda vez que bate $100, aí ele já manda para mim. Entendeu? Não. Beleza, Sérgio. Não, é bacana. É um negócio que, querendo ou não, ajuda os colegas. Então, por exemplo, você pega 700 contas. Às vezes você tem uma conta de luz para pagar, um portal para pagar. Realmente ajuda, né? Com certeza. E falando aqui um pouquinho do nosso tema aqui, questão de iluminação, de horário de vídeo. Deixa eu falar primeiro aqui, né? Pode falar. Hoje, assim, às vezes o pessoal me liga e diz, ah, vem fazer uma captação do imóvel X. Eu não costumo ir depois das 4 horas. Então, meu horário limite para chegar no imóvel hoje, para começar a fazer o trabalho. E mesmo assim, 4 horas ainda fica apertado ainda. Mas dependendo do imóvel, é bacana que você consegue aproveitar a iluminação dele um pouquinho também. Mas o horário limite meu hoje seria 4 horas da tarde. Porque é horário dobrado também. Porque a partir das 5h30 já fica ruim. Se não tiver iluminação bacana na casa, você não consegue tirar foto mais. Aí eu também não posso filmar muito com chuva. Período chuvoso. Não é nem com chuva, eu falo em período chuvoso. Que é parece que o tempo não fica bonito tanto para as fotos, o imóvel não fica destacado. A imagem não fica tão vistosa quando você tem o sol. O céuzão azul aparecendo, né? Eu até falo para os meninos aqui, gente, toda foto que você for tirar, tenta usar o céu, principalmente se o céu estiver aberto. Então, toda foto você abaixa, tira de baixo para cima, coloca o imóvel dentro de um céu bacana, que a foto fica diferenciada. Então, questão... Pode falar. Não, pode finalizar aí, pode falar. Eu ia te perguntar como é que foi a questão do crescimento da Rosa e de vocês em termos de venda com os vídeos no período agora da pandemia.
Sérgio, eu vou te contar a minha experiência com o vídeo. Até tinha feito a pergunta, que top que eu te mandei, eu fiz uma pergunta. As visitas aumentaram ou diminuíram para o vídeo, né? É, na verdade, as visitas, se a gente for falar só visita mesmo, acabou que diminuiu uma quantidade considerável com os vídeos. Mas acabou que o aproveitamento das visitas subiu bastante. Então, o que eu entendo com isso? Que você deixa de gastar dinheiro com um cliente que não tinha perfil para aquele imóvel. Então, você vai fazer um vídeo, normalmente o cliente me procurou, imóvel X, eu já vou lá no YouTube, pego o vídeo, mando para ele, e ele já vai entender que aquele imóvel não é para ele, ou é um perfil abaixo, ou é um perfil acima para ele. Então, isso meio que filtrou meus clientes. Então, hoje, diminuiu a quantidade de visita, mas qualificou as minhas visitas. Então, sim, você, acho... querendo ou não, você criou um próprio funil automático que nivelou para você o seu cliente. Foi igual, por exemplo, a questão da pandemia, para mim, foi contar para o pessoal. Foram 2 anos que muita gente perdeu parentes, eu perdi conhecido, muitos colegas que perdi até colegas corretores também. Mas em termos de venda, tá? A questão dos vídeos, ela fez ser os 2 melhores anos meus desde quando eu mexo com imóveis. É, e concluindo a pergunta aqui, eu ia na mesma, compartilho a mesma ideia, os 2 anos melhores de vida e algo mais. Eu nunca vendi tanto imóvel à vista igual nesse período de 2 anos de pandemia. Sim, sim, então, sim. O pessoal abriu os copos, o pessoal carregou o colchão mesmo. Eu fico assim, minha ida nos bancos fazer contrato, financiamento, diminuiu bastante. Mas minhas vendas aumentou muito, mas eu vendi muito imóvel à vista, muito, muito mesmo, sim, sim. Em 10 anos de carreira, 11 anos de carreira, eu nunca vendi tanto imóvel à vista. Não, sim, o que foi que eu percebi? Quando fechou em março de 2019, 2020, né, fechou 2020. Tudo, aí no primeiro momento, o que que aconteceu? Meu telefone parou de tocar num certo momento, né, e aí eu comecei a assistir umas lives, o pessoal tava fazendo, eles estavam fazendo as lives. E aí eu soltei algumas enquetes do pessoal perguntando se eles queriam continuar postando os imóveis, os vídeos, ou eu parasse, né? E por incrível que pareça, o pessoal começou a pedir, continua, que ela talvez entendia a pessoa. E aqui eu quero não me entender também, porque como eu estava na rua, por mais que eu estava protegido, eu consegui me distrair um pouco, conversar tanta besteira. E aí começou a ter um movimento, aconteceu. O pessoal que ficou preso, não sei se foi o caso de vocês aí na rua, o pessoal que vive em apartamento, tá? Teve até um cliente que eu uso muito a frase dele, ele fala isso pra mim. Sérgio, o pessoal do apartamento, eles entenderam a diferença de você viver, ficar e você viver no apartamento. Ficar, você trabalhar durante a semana, a noite tá em casa, final de semana, beleza. Viver, você ficar 24 horas por dia preso. Você não poderia ir no celular, não poderia sair nem na porta ali do apartamento. Então, eu trouxe um movimento, uma demanda, pelo menos que é o meu nicho. Veio uma demandada muito grande de clientes procurando casa. Foi a época que eu mais vendi casa na minha vida. Foi agora 2021. O pessoal saindo de casas menores para casas maiores e o pessoal saindo de apartamento para casas. Não sei se foi o caso de vocês também, o pessoal demandando de apartamento. Eu penso dessa mesma forma. Tudo começou do apartamento pequeno. Então, gente que morava em apartamento foi para uma casa, gente numa casa pequena foi para uma casa em condomínio, gente que já tinha uma casa em condomínio foi para uma chácara de lazer, e assim foi girando. E o pessoal não parou de casar também, né? Então, quem casou ia para o apartamento pequeno e começava o ciclo de novo. Então, realmente, o ciclo, meu ponto de vista, partiu do apartamento mesmo. Realmente, a pessoa está presa num apartamento de 60 metros quadrados, com 2 filhos, sem usar a área de lazer, sem poder sair para nada. Sim, os meninos da pilha ligaram no 220 direto. Imagina. Então, eu acho que o boom do mercado imobiliário começou aí, por causa do apartamento pequeno, e foi dando giro. Sim. E não parou. E o que eu falo para os clientes meus, o pessoal está reclamando, que a Selic subiu, moço, o pessoal continua comprando do mesmo jeito. Quem quer comprar, isso não é desculpa para o cliente que quer comprar, não. Agora, para aquele que está sempre protelando, que está sempre enrolando, aquilo tudo é um motivo para ter desculpa para aquele cliente. E assim, eu tenho opções de casa. Hoje, você também acho que vende algumas coisas lá no Moinho 200. Eu tenho casa que eu vendi um ano e meio atrás, de 250 mil, e essa mesma casa hoje está 420 mil. Estou falando de quase 100% de aumento. Aí você fala, Edgar, mas não está vendendo. Vai lá, o estoque está zerado. E o pessoal está vendendo sem finalizar a construção, já está vendendo as casas. Então, se o mercado está absorvendo, está aumentando muito, eu acho que já pode segurar um pouquinho, mas está absorvendo. O mercado está absorvendo, tem cliente para isso tudo. E um dos grandes exemplos, saindo um pouquinho fora do mercado imobiliário, quando a gente fala de carro, do, do, do,
O mercado do automobilismo, quem diria um negócio desse? Carro praticamente virou um investimento. O cara comprou um carro novo, tá ganhando dinheiro com carro novo. Então, assim, é muita loucura. Acho que o carro vai chegar um momento que ele vai voltar ao preço que era um pouco antes. Agora o imóvel não cai. O imóvel tem essa vantagem. Você não vê, eu nunca vi carro, por exemplo, daquele imóvel tá 100, depois ele tá 80. Eu sempre sei ali para vai, no caso do carro, ele vai depreciando, né? E o imóvel não, vai só valorizando. Sim, deixa eu só perguntar, você como entrou primeiro, você está monitorando o tempo, porque chega uma hora, parece que ele trava. Sérgio, meu telefone travou aqui, eu não estou conseguindo ver o tempo mais. Tá, mas assim, eu calculando que mais ou menos agora que deu 8 horas, então ainda chega tempo, porque a gente teve um delay do tempo que você saiu e entrou de novo, acho que tem uns 10 minutos ainda para poder estar tá organizando. A minha assistente está dando um recado ali, peraí. Pelo menos começou mesmo, era hora 7h10, mais ou menos, né? Eu acho que está um pouquinho para acabar aqui. Vamos passar o pente fino aqui nos tópicos aqui. Agora só enquanto você vai falando o tópico aí, agora eu falo assim, tem muita gente reclamando do mercado, né? O Edgar tem muita gente boa vendendo, então tem muito corretor vendendo. Então, o que eu falo para os colegas? Eles têm que se espelhar nas pessoas que estão vendendo, entendeu? A questão da pessoa ficar se reclamando, aquilo eles atraem energia ruim para ele, ficar reclamando, se lamentando, procurando esse ou aquele responsável pelo insucesso dele, não existe. Cada um é responsável pelo seu sucesso. Pergunta aí. Hã? Ah, tá. Vê as perguntas aí também. Uma das perguntas. Tá perguntando aqui, Sérgio, quais os portais que você anuncia, que nós anunciamos, né? Tá, vamos lá. O que eu anuncio hoje? Eu sempre falo o seguinte, eu crio com os meninos, eu falo muita questão de, lá no hospital, eu criei a lei do leque, tá? Por exemplo, o hospital, você tá usando você como exemplo. Vamos supor que o Edgar, ele anuncie no Viva Real e no LX, certo? E aí vem, por exemplo, a My Brook, anuncia Viva Real, LXW e Mercado Livre. E vem o Sérgio anuncia. Onde eu anuncio? OLX, Viva Real, Zap Imóveis, W Imóveis, 62 Imóveis, Mercado Livre, eu tenho meu próprio site. Então, YouTube e Instagram. Então, eu anuncio em 9 lugares. Então, a probabilidade do cara me achar é maior do que o cara que anuncia em 3 portais. Então, hoje eu anuncio, se quiser ver, OLX, Viva Real, Zap Imóveis, W Imóveis, 62 Imóveis, Mercado Livre, que eu fechei com eles também, e pior que pega cliente, a gente acha que não. Mercado Livre, boa. Facebook eu estou fechando, estou em negociação com um portal chamado Chaves na Mão, estou em negociação com eles para fechar com eles também. Que eu penso o seguinte, quanto mais você é visto, mais o pessoal te acha. Quem não é visto não é lembrado, né? Sim, entendi. Eu fechei agora com o pessoal do 62 também, 62 imóveis. Muito bom, tá trazendo uns leads, até qualificados, e o bom é que, assim, é uma empresa que ela é de corretora de imóveis, você faz parte do grupo do 62, entendeu? Você se torna um membro do 62% para eles. Tem mais uma pergunta aqui, Sérgio. Perguntaram aqui se a gente fez curso para vídeos. Curso para vídeos, rapaz, o curso para vídeos é a vida, é a necessidade. Eu brinco que a necessidade faz o sapo pular. Tinha muita gente que eu via que fazia uns vídeos legais, aí você queria não assistir, tem muita gente boa no mercado. Então, assim, só que depois o que acontece? Com o tempo, você vai dando a sua cara para os seus vídeos. Por exemplo, o Edgar tem o método dele de gravar vídeos, eu tenho o meu. Mas o meu não é melhor que o dele não é melhor, cada um tem sua forma de atuar. Então, assim, por exemplo, o colega que for começar hoje, ele vai ter maneira dele de gravar. Então, assim, cada um tem uma maneira que se acha melhor e que converte melhor. É verdade. E assim, tem muita gente boa no mercado aí. Até eu tô começando a ver vídeos agora de corretores. Tem muita gente boa no Brasil. Fora do sim, Brasil. Sim. Só é ruim que eu não entendo o que eles falam, mas tá bom. Sim. A gente vê a dinâmica deles, a pegada deles. Eu monitoro porque eu consigo ver, igual eu falei, como o YouTube hoje já tá, ele é meu termômetro, aí no YouTube ele mostra assim, ó, as pessoas que viram o seu canal
viram esse, esse, esse. Eu falo, então deixa eu ver o que esse cara está fazendo. Aí eu vou lá pulando, porque na verdade eu falo, você não tem que inventar a roda, você pega aquilo que está dando certo e melhora para o seu que você vai embora. É, eu tenho visto muito vídeo aí, a gente tem algumas referências nossas aqui também. É, acho que posso citar o nome aqui, Ricardo Martins, com certeza aí todo mundo conhece, é um cara que destacou e vem destacando a questão do vídeo, né? E não fazendo merchan de ninguém, não, mas é um cara que, de certa forma, eu admiro bastante, porque ele... Não, ele foi um dos pioneiros e merece estar onde está. Sim, sim. E é um cara que preocupa que realmente está fazendo o mercado imobiliário mudar. Na verdade, o corretor de imóveis ser visto de forma diferente. É aquilo que eu e você veste a camisa, tem no sangue a corretagem, a intermediação de imóveis da forma correta e honesta. E ele tem feito isso de uma forma nacional, o pessoal respeitar um pouquinho mais a questão do corretor, realmente dar valor. E não ver o corretor como alguém inferior, e sim alguém com o mesmo potencial do que qualquer cliente hoje for atender. E eu tenho vivido isso também. E fazer a profissão ser reconhecida, né? Mandar um abraço aqui, aproveitar aqui. É Jardim Ribeiro. A gente fez uma parceria, entendeu? Alguns clientes juntos. Parabéns aí, um abraço para você aqui. É, Laura aí, da Top Cred. Deixa eu ver o que mais aqui. E vocês fez curso. Aqui, tá aqui. Maris, dando parabéns para você aí, Sérgio. Oh, obrigado, aí. Obrigado. Você que tá vendo aí, você consegue acompanhar melhor do que eu. E aqui o meu aqui travou os áudios, as mensagens aqui, mas fica O meu travou também, eu tô vendo aqui do celular da patroa aqui. Não, mas bom demais. E assim, e a mensagem que a gente pode deixar pros colegas aí, você entendeu? E você fala pro pessoal o seguinte: você não tem que preocupar com o que o pessoal pensa. Procure dar sempre o seu melhor. Você entendeu? Você dando o seu melhor, de alguma forma você vai conseguir alcançar o sucesso. Tanto é que eu falo. Pouca gente sabe, né? Alguns já sabem, a minha formação não tem nada a ver com vendas. Sou formado em área de saúde, sou farmacêutico bioquímico, né? E trabalhei muito tempo com vendas, né? Só que eu sou apaixonado, tanto é que eu saí para virar corretor, já saí já para virar corretor. Bom demais. Mas tem especialização e tudo mais. Mas assim, eu falo o seguinte, né? Você tem que procurar sempre a luz, né? Mas quando você procura a luz atrai insetos. Então você tem. Você nunca viu lâmpada apagada atrair inseto. Você tem que estar sempre brilhando. E quanto mais brilhar, mais pessoas vão se acertar com você. Isso é verdade. Está perguntando aí se está contratando. Rapaz! Eu tô com o filho lá, brilhando, eu tô mais dois. Mas depois me chama no inbox que a gente conversa. Chama lá no inbox, no aniversário direct, que a gente conversa. Na Rosa Imóveis também tem. Eu indico também, tá? Rosa Imóveis tá violenta aí, mercado de Aparecida de Goiânia. Helton, um abraço pra você aí. É cliente. É o Helton, meu cliente é o Helton. Um abraço pra você, obrigado por estar assistindo a gente aí. Cliente, gente boa demais. Capitão do Exército lá, ó. Eu já atendi também o pessoal do Exército também, bem bacana. Danilo. Oh, tem o Poupex e o Banco Poupex. Banco do Exército, financia casas, taxas. Sim, é Poupex. Eu já vendi pela Poupex. É um pouquinho enrolado, mas é bom. Mas é bom. Taxa de juros diferenciada, sem muita burocracia. É porque ele tem um monte de documento, né? É. E é tudo em Brasília. Só ruim, só isso. Mas é bom. Banco bom de resolver. Danilo Pereira, também um abraço para você aí, Danilo. Meire Nunes, um abraço. Obrigado aí pela participação. E é isso aí por enquanto. Vamos lá. Eu ia falar um negócio que esqueci. O que era hoje? O horário tá quase acabando, né? Quase estourando. Qualquer coisa já vamos finalmente, senão o pessoal pega e na prática eu vou embora. Minha esposa tá. Vou dar um abraço. Ela falou que era real. Tem mais alguma pergunta aí? Então aí, ó, o Sérgio está contratando, o Rosa Imóveis está contratando, oportunidade de negócio. Curso é simples, assim, curso de TTI, que é o técnico de transação imobiliária, é simples, mas você tem que agarrar no chifre do boi aqui fora para poder aprender e ter sucesso aqui, tá? Não é só fazer o curso e achar que vai ganhar dinheiro, não. De repente fazer uma live, falando sobre a profissão, sobre
como é que faz o curso, como é que atua, quais são os nichos, a coisa que a gente pode estar trabalhando para as próximas lives também com o pessoal aí. Tá marcado então, próximo live já, definida já. É, excelente, já começa a contar, marca a data. Ó, tem recado pra você aqui, Sérgio. Vou falar. Fala, Alves. Sérgio, Helton, consultor imobiliário, precisa mandar um abraço pra ele, falou que você é um professor. Helton, cliente seu agora. Opa, excelente, um abraço, Helton. Helton é cliente dos antigos. É professor. É da equipe sua? E tem o Elton também que trabalha comigo lá no escritório. Atende lá em Senador Canedo. O cara é fera na venda lá em Senador Canedo. E voltando um pouquinho ao nosso tema do vídeo aqui, quero deixar até o parabéns aqui para duas pessoas, né? Para minha esposa, que tinha uma dificuldade muito grande com o vídeo, uma timidez muito grande. E para minha filha também, a Ana, deve estar assistindo aí também, ó. Segue lá, arroba Vanuzi Rosa, arroba a Ana Beatriz Consultora aí, ó. Já vi sua menina fazendo uns vídeos, falei, ali tem futuro, viu? Caralho. Ali vai estourar no Instagram, viu? Já quer tomar meus seguidores tudinho já, moço. Tá dançando e tá falando. Não, você vai aparecer, arruma os seus. Já tem o meu, você arruma os seus agora. Tá no sangue mesmo, parabéns. Não, engraçado, que eu falo pro pessoal o seguinte. Corretor, você, por exemplo, fala pro pessoal, você não é meu concorrente. A Oana não é meu concorrente. O maior concorrente seu, Edgar, é você mesmo. Entendeu? Tem cliente para todo mundo atender, tem carro para todo mundo vender, entendeu? Vai muito do quê? Muitas das vezes eu atendo um cliente e você que às vezes vai lá e pega as pode descartar o mesmo cliente, atender ele e vender. Pô, se a competência é sua que vendeu. Então muitas vezes, pegou meu cliente. Não é, o cara foi mais competente. Ele falou alguma coisa a mais que faltou você falar. Mas você não é meu concorrente, é um jeito assim, é mérito quem vendeu na hora, você entendeu? E até bom tocar nesse assunto, que às vezes é muito polêmico isso, né? Mas assim, a gente tem que respeitar sempre a vontade de quem? Do cliente. Sim, o cliente vai decidir com quem ele quer comprar. Sim, com certeza. Eu posso fazer. Acontece comigo, já aconteceu de atender, um outro para vender, depois de quem sabe comprou, não foi o mesmo imóvel. Eu dei os parabéns, meu amigo, eu não consegui vender. Você conseguiu? Os parabéns. Você falou alguma coisa que eu não falei. Então, daí você procura entender para ver o que. Melhorar nos próximos atendimentos, você entendeu? Ver aonde foi sua falha para poder corrigir, né? É, para tentar corrigir, justamente. Sérgio, ficou mais algum tema aí? Tem mais alguma pergunta aparecendo para você aí? Aqui eu acho que a gente conseguiu falar tudo, Edgar, que eu tinha marcado, pelo menos que eu tinha marcado aqui, a gente conseguiu falar tudo. Mas, assim, o tema ele é muito amplo, então daria para conversar aqui a noite toda. Mas como a gente tem essa limitação de horário, né? Depois, se os colegas quiserem, pode chamar a gente no privado, a gente marca um treinamento, ou no nosso escritório, ou no escritório de vocês, a gente marca, vai ter o maior prazer de poder estar tirando a dúvida dos colegas aí. Vou aproveitar ao vivo aqui, que o cara faz compromisso ao vivo e tem que cumprir, né? Mas nem isso, não. Mas dentro do que você falou aí, é interessante, você propôs isso para mim, e eu achei muito interessante essa ideia, porque às vezes... Você tem uma visão diferenciada, pode passar para a minha equipe, como também eu também tenho uma visão diferenciada, poder passar para a sua. Sim, pode trocar essa experiência, marcar uma palestra, eu vou aí, depois você vai lá no escritório, você entendeu? E aqui já deixo aberto para você, que a nossa agenda normalmente de treinamento é toda quarta-feira. Então já organiza uma quarta-feira, se você estiver tranquilo, e a gente faz isso, você vem aqui, a gente faz treinamento, depois a gente organiza um treinamento lá no seu escritório. É um prazer estar aí, conhecer vocês aí, dando uma força para a equipe da Rosa para virar campeão, mais campeão de vendas ainda. É isso aí. Mas, Sérgio, obrigadão pela atenção, obrigado por ter aceitado. Obrigado a você, Edgar, pela oportunidade. O escritório foi meio improvisado aqui, mas no final deu tudo certo. Deu tudo certo. Teve uma tempestade no início aí, mas deu tudo certo, graças a Deus. Com certeza, meu amigo. Tamo junto. Se você precisar, só chamar. Meu amigo, bom descanso para você, descanso merecido. Aproveita muito aí com a família, dá um abraço na patroa. Eu também, um abraço também para o pessoal que está assistindo aí a live. Foi um prazer. Obrigado mesmo pela audiência aí. Obrigado por ter acreditado aí na live que hoje o Gato estava fazendo com carinho para vocês. A gente pensou em tudo, com muito carinho, nos mínimos detalhes. Fizemos as chamadas aí, o Edgar que tomou conta de toda a parte aí de divulgação aí. Falei, não, tô entendendo aí, quem que acelera daqui? Mas tamo junto, meu amigo. Beleza, tá obrigado a cada um aí. Tamo junto. Okay, segue lá. Cara. Sérgio Luciano, corretor, né? E Rosa Combinado. Imóveis. Segue aí, Edgar Rosa, Rosa Imóveis. Beleza. Sérgio, um abraço. Até mais, meu amigo. Valeu. Tchau.
cara